Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo aqui no canal. E bom, galera, qual aqui com o episódio Ghost Mindset? Parei com a série outra vez, mas foquei com aquela série com frequência aqui no canal, tá? Quem pensa se a série vai parar de novo, não vai, tá? Então bora lá, o que eu fiz aqui eu vou ficar copiando, cá. O som vai ser a última coisa que eu vou pôr, cá. Eu só peço desculpas mesmo pela falca com a série, cá. Se esse vídeo tiver um bom feedback, galera, eu faço uma live stream, cá, de Mindset. Ai, eu vou querer cair, galera, gravar um vídeo falando sobre o AK que eu fiquei pensando, cá. Vai ter uma possibilidade que a série ser cancelada, cá. Eu vou gravar um vídeo falando sobre isso, cá. Bom, vai demorar pra eu secar aqui em cima, então eu nem sei se vai ficar pronto nesse episódio, tá? Bom, ficou assim agora, mas eu vou continuando. Eu não sei se vou conseguir terminar nesse grupo nesse episódio, galera, com o prédio, mas comenta aí se vocês vão querer live stream, tá? Eu terminando com o grupo. Aí assim vocês querem passar o que pôr na cidade. Mas bom. Já fez um ano com essa série, galera. Eu acabei vendo na playlist no primeiro episódio, porque eu fiquei parando de buscar ela, é claro.
Por aqui é só ficar um tempo, galera. Eu vou fazer o estacionamento com o prédio. Que eu vou fazer com as que eu vou fazer com creco me que se eu fui aqui. Sim, isso é claro.
Pô, eu vou ver qual concreto que eu vou usar agora. Acho que eu vou usar esse azul claro. Aqui eu vou fazer meio que um laguinho, não um lago. Pô, meio que um safari isso aqui. Bom, gente, e o que eu irei fazer é pôr filtro agora. Pra ficar mais legal assim, eu vou pôr azul. E aqui está, galera. Eu vou ver se eu marco uma live stream para terminar o resto aqui, tá? Com o prédio. Tipo, eu termino, coloco o ciclo e aceito, tipo, a porcaria aqui. E tem aí nos comentários se vocês acham que eu quero fazer um lacer aqui. Mas a gente vai ter bem que cair de vocês, tá? Então eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. E se inscreva no meu canal de afiação também. Falou. E comente também se eu quero que continuar com o aeroporto ali que a gente tinha começado, cara. Porque o que eu sei que é iniciar é a área de embarque. Aí eu tinha tirado aqui uma fila que tinha. Mas não tirei isso aqui, que fazia parte da fila, galera. Que essa parte aqui eu quero fazer que fique tipo a pista de pouso, se quer colar, se cachoeiras. E alguns hangares também. Que eu vou fazer que a quinta for particular, galera. Falou.